isto vem, no fundo, trazer uma lufada de ar fresco para o concelho de Penafiel. É uma loja que engloba vários aspectos, portanto, temos uma loja, estamos a ter um espaço físico para cada uma das situações, portanto, temos uma zona de recepção, uma zona para reunir com os comerciais, uma zona para, mais privada, para reunir com eventuais clientes que já têm uma proposta apresentada ou não, para poder fazer a negociação, uma zona de refeições para que os comerciais também se sintam mais confortáveis em trabalhar connosco. Portanto, isto é no fundo aquilo que tem vindo a ser o crescimento da Century 21 no país. Nós já tínhamos uma loja em Paredes, agora outra em Redosa, mais uma agora em Penafiel, porque achamos que faz sentido, que há muita população cá, portanto, se há muita população, há muitos negócios para a gente poder realizar. É de facto com bastante alegria que vejo isto acontecer. Nós definimos a dada altura que a nossa estratégia passaria pelo crescimento com agências de proximidade, com os nossos melhores agentes. E de facto ver hoje o Pedro Silva, que está connosco, entrou neste negócio connosco, fez um percurso, cresceu e hoje estar em condições de entrar neste projeto desta forma, abrindo uma agência de proximidade, é naturalmente um motivo de alegria e acima de tudo de orgulho pelo trabalho do Silva e também porque fazemos parte desse percurso. O Pedro já há cerca de 6 anos que está na 121, neste momento é um plano de carreira que nós também permitimos, em que os comerciais podem avançar e ter uma loja própria e evoluir o plano de carreira. Portanto, é um grande exemplo, o Pedro, que neste momento já está com uma loja aberta ao público para conseguir avançar no próprio negócio individual. Como é que surgiu a ideia de criar esta loja aqui? Ponto em tempo, já tivemos aqui, entretanto surgiu outro projeto e depois então, entretanto, pensámos que Penafiel tem um bom mercado e voltamos outra vez a quase às origens. Quais são as expectativas que tem? Ter no mínimo 30% do mercado de Penafiel. As expectativas são altas e de certeza que o resultado vai ser de acordo com essas expectativas, até porque este projeto é uma parceria entre aquele que é um bom agente com provas dadas no mercado, como é o caso do Pedro Silva, e a nossa empresa. Portanto, seguramente que o resultado vai ser bom, não tenho qualquer dúvida. Neste momento estão à procura de comerciais? Sim, estamos a recrutar, queremos expandir a nossa empresa, aumentar a equipe e eu estou efetivamente a recrutar novos comerciais para agarrarem um novo projeto na carreira imobiliária. A Century marca pela diferença? Marca bastante pela diferença. Nota-se isso com o tempo. Os clientes que trabalham connosco no final notam realmente que é um serviço diferenciador e nós costumamos dizer que o fundamental é nós conseguirmos mostrar às pessoas o que é que nós vamos fazer para vender os imóveis delas. Porque enquanto nós não conseguimos mostrar isso, a pessoa não consegue perceber qual é a vantagem de trabalhar connosco. E não é uma vantagem, são muitas vantagens que as pessoas têm em trabalhar com a Century 21, porque é como a gente diz, é a maior rede imobiliária do mundo, de facto, está presente em 78 países, portanto, são muita experiência acumulada e quando põe um imóvel à venda na Century, ele está à venda em todo o mundo. E com o crescimento do turismo também é uma mais-valia. Há um fluxo migratório do Grande Porto para estas zonas e as pessoas ainda não se aperceberam disso, nós já, porque somos profissionais do ramo. Hoje em dia, com uma pessoa, um imigrante francês ou um francês puro que queira viver em Portugal, não se importa de sair no aeroporto Francisco Sá Carneiro e fazer 30, 40 km e morar em Penafiel, porque isso para eles não é um problema e porque realmente aqui conseguem preços mais competitivos do que lá. Portanto, há de facto estas oportunidades que nós, profissionais da Century 21, já as identificámos e aqui em Penafiel vamos explorá-las. Na rua Alfredo Pereira, número 59, está aberto de segunda a sexta, das 10 às 19 e ao sábado, das 10 às 17. Tem Facebook, página na internet? Sim, é Century 21, Penafiel. É só pôr o like e receber as novidades. Com
apoio